Uma mulher com um bebê no colo levou golpes de faca. O Divino vai explicar pra gente como aconteceu isso e quais as providências já foram tomadas aí pela polícia. Divino, muito bom dia pra você. Muito bom dia, Oloares. Bom dia a todos que estão ligados na Record Goiás. Oloares, uma disputa por ponto de flanelinha na feira do Jardim Curitiba que terminou de forma trágica, com 3 pessoas esfaqueadas. Entre elas, essa mulher que estava segurando um bebezinho no colo ali. A irmã dela também foi esfaqueada e o padrasto das duas também foi esfaqueado e está internado em estado grave. Vamos conversar com o Tenente Sandinei, do 13º Batalhão de Polícia Militar, que vai trazer mais detalhes para a gente dessa ocorrência. Tenente, esse sujeito que praticou esse crime já foi preso. Bom dia. Bom dia. Esse indivíduo ele tem passagem por 155, 157 e 129. Furto, roubo e lesão corporal. A situação lá foi da seguinte forma. Esse senhor que foi esfaqueado, já tem um tempo que ele faz ponto lá, ele ajuda os feirantes a montar as barracas, e já tinha, por 2 vezes, se intimidado por esse autor. No dia de ontem, ele foi lá novamente exigir aquele ponto para ele, e nesse momento houve uma discussão, e ele desferiu um golpe numa menor de 15 anos, que é a enteada dessa vítima. E, em seguida, a irmã dela e a vítima veio para cima, ele deu uma facada na vítima, a vítima caiu, ele foi dar uma facada na irmã da menor, ela estava com um neném, um bebezinho de 7 meses, e no momento que ele foi desferir aquele golpe, ela virou e a facada acertou as costelas dela, poderia ter acertado a criança. Nesse momento, ela saiu gritando por socorro, ele voltou e desferiu mais 3 golpes na vítima que estava no chão. Ele só não consumiu o homicídio, porque quando a vítima saiu gritando por socorro, os feirantes veio para ajudar ele e ele evadiu. Mas graças a Deus, muita competência, as equipes do 13º Batalhão iniciou as diligências e conseguiu prender esse autor que estava indo para a casa dele junto com a arma utilizada no crime. Quer dizer então, tenente, que esse homem de 50 anos que foi esfaqueado, ele já atuava como flanelinha ali na feira, inclusive ajudava também os feirantes a montar ali as suas bancas e chegou então o autor, né, dessa tentativa de homicídio, tentando tomar aquele ponto para ele. Então, eles já tinham tido uma discussão anteriormente e ele já tinha ameaçado esse homem, essa vítima. Exato. A enteada dele, as outras duas vítimas, informou para a equipe essa situação. Ele já tem bastante tempo que atua ali, tem amizade com vários feirantes lá, ajuda na montagem das bancas. E, por 2 vezes, ele já tinha sido ameaçado, intimidado por esse autor. No dia de ontem, ele foi lá e praticou esse crime, tentativa de homicídio. Ressaltando que essa vítima se encontra em estado grave, já passou por uma cirurgia, mas se encontra em estado grave, internado no UGOL. Tudo isso aconteceu ontem à noite, enquanto rolava a feira. A feira acontecendo, muita gente ali presente, e esse homem já chegou discutindo, mas de imediato já começou já com os golpes de faca. Exato, ele não teve, assim, complacência, porque uma das vítimas estava com um bebê de 7 meses, né? E ele não se importou com isso, já desferiu o golpe. Mas graças a Deus ela virou e acertou a própria mãe. Não acertou, vou dizer assim, infelizmente, né? Acertou, mas não tirou a vida da bebezinha. Essas duas mulheres tiveram ferimentos leves, elas foram para o hospital, mas já foram liberadas. Por pouco não pegou nesse bebê então, né? A mulher virou no exato momento e acabou acertando na costela dela. A outra menina foi atingida no seio. Exatamente, você pode ver pelas fotos aí, foi atingido no seio, né? E graças a Deus não foi tão grave, recebeu o atendimento. Inclusive lá tem uma UPA lá perto, já recebeu o atendimento lá. Foram liberadas. Agora a outra vítima se encontra em estado crítico. A covardia foi tanta, tenente, que o flanelinha já estava no chão, já estava impossibilitado de se defender, levou mais 3 facadas e foi tão grave que, inclusive, o intestino chegou a sair para fora, é isso? Exato. A equipe conversou com o médico que fez o primeiro atendimento, ele informou que uma das facadas, ele desferiu 4 facadas, né? Uma das facadas atingiu o mesmo local, então, ou seja, ele foi ferido por essa faca 2 vezes no mesmo local. E aconteceu isso que você acabou de falar, o intestino dele chegou a sair para fora. Esse homem está internado no UGOL, o estado dele é considerado grave.
Exatamente, considerado estado grave. Passou por uma cirurgia, mas agora ainda continua em estado grave. O autor dessa tentativa de homicídio está preso e, como o senhor disse, já tinha passagens já criminais. É um criminoso contumaz, né? Ele já tinha 3 passagens pela polícia e agora vai responder agora a tentativa de homicídio, né? Por 3 vítimas. Tenente Sandinei, do 13º Batalhão de Polícia Militar, muito obrigado pela entrevista. E eu volto com você aí no estúdio, Oloares. E é um problema, Divino, muito sério esse que a gente está vendo, os flanelinhas. A gente vê na região da 44, Feira Hip, onde tem as feiras, quando tem shows aqui, é uma disputa e uma briga tão séria. E a intimidação que muitos fazem aí em torno ali das pessoas que estão parando o carro. Então é preciso ter uma fiscalização, é preciso ter um controle, porque infelizmente o cidadão de bem virou refém de flanelinhas que ficam aí exigindo. Chega e fala, R$20 adiantado para vigiar o seu carro, senão quando sair, está arriscado. Então, muitos motoristas são o quê? Extorquidos pelos flanelinhas e agora é uma tragédia dessa, brigando por causa de ponto. Obrigado, Divino. Divino Rufino trazendo aí essa informação dessa confusão que aconteceu na região noroeste de Goiânia.